Estou aqui, olhos nos olhos com você. Eu gostaria de desejar um feliz Dia das Mães para todas as mães santarritenses, mães guerreiras, lutadoras, e dizer que o dia delas não é só domingo, mas todos os dias. Muito obrigado, feliz Dia das Mães. És o meu anjo, eu vou te amar, mamãe.